gesto apaixonado que vos vou cumprimentar com carnaval ao seu lado para vos abraçar com mais cada alegria, fantasia sem rival, festa agenda neste dia, o nosso rei carnaval. Capitão interdizer, um outono na nossa cidade, e carnaval para reviver, momentos da nossa saudade. A vaga que nos inspira, esta ir a cantar, e o nosso povo delira, a dança vai começar. Não há velho nem há novo que não goste da tradição, porque é festa que o povo traz sempre no coração. Nem longe é esquecida, relembrada com saudade, festa pedaço de vida, sempre nossa mocidade. Em teu regaço colorido, olhos de hortência a cantar, vem o teu sol vestido, como o noivo que vai casar. Toda vestida de lilás, sumista eu embriagada, porque este sol até faz qualquer moça apaixonada. Poema enfeitado de magia, qual pedaço de alfinim, e na broca de alegria, gesta amizade sem fim. Pousada sobre o rochedo, árvore plantada na ternura, e deste sempre folgueto, a mão para a pintura. És um tricolor em espiga, traz mãos de uma criança. Esta ilha não vai cantiga, faz carnaval de esperança. Embalada neste mar, no berço de amizade, a saudade é tirana, só me caiu sem maré. Chama Rita que irmana, quando o povo grita lé. A folia nesta função, de promessa já cumprida, as sopas da croação, a missa para toda a vida. As vagas uma fazem esta nova louça, envolta na branca espuma deste precioso mar. Qual cabo batizá-lo no altar a enfeitar, e dá pedaço do fado que Camões quis cantar. Esta ilha é um coscoral, enfeitado com canela, é massa pedaço de pão, por tirado roxa a janela, soldado sempre constante, é cantor e paizinho, é um prado verdejante, procissão e rosmaninho. Está escrito numa poesia, dita no teu belo carnaval. Fazes da vida alegoria, festa viva e a real. A todos já saudamos, como é sempre tradição. E de moda já mudamos, perdendo a nossa atenção.
esta introdução para o que aqui se irá passar. O criminoso pela ambição é o que lhe vamos apresentar. Peço a vossa atenção para o assunto narrar. A ambição pode ser causadora de desgraça, fazer os outros sofrer, impedir que um amor nasça. A história que irão ver faz o retrato da crueldade, vingança, ódio e maldade de um pai sem coração. A filha condena a sofrer, enganando e fazendo padecer todos sem exceção, convencendo alguém a ser criminoso pela ambição. Coração tem razões que a razão desconhece. Vivem sonhos e ilusões, nada lhe escapa nem esquece. É a sonhar acordado que parte da vida passa. Mesmo aqui ao nosso lado, cair no mundo em desgraça. Meu pai, já anda a desconfiar do nosso namoro. Mas sabes, é que não te queres perder. Eu sei que se me apanha ficará danado. Mas esta situação faz-me sofrer. E se não te vejo, saudades morro. Temos de manter este segredo. Ninguém poderá saber da nossa relação. Eu sei que és bom, de bom coração. Mas és empregado do meu pai. E dele, eu tenho medo. Não por mim. Mas por ti. Um dia, quem sabe, ele vai saber e até nos poderá compreender. Compreender? O senhor Alter! Um homem rico e poderoso. Será que alguma vez querá ver um seu simples empregado com um sumo que afina casado? Não. Não tens ilusões, Manuel. Ora, viva os pombinhos! Inácia, você até nos assustou. Então agora... Andem passinhos de lado. E essa conversa de pombinhos? Olha, que se eu aqui estou, era para falar com o Sr. Antero e receber ordens para o trabalho de amanhã. Pois é, as ordens para trabalhar. Mas quem é que julgas estar enganado? Vá-te manjar daqui para fora, antes que as coisas se compliquem e o Sr. Antero resolva aparecer. José Carlos, não adianta tentar esconder o que já está a aparecer. Vai descansar-te. A Inácia é boa e dedicada. Até uma boa aliada, a meu pai nada irá dizer. A menina, desculpe, mas tenho de lhe dar um conselho. Pois. É a palavra de alguém mais velho. A mal espero, não vá tomar. Você, apesar de empregada, é quase como se fosse minha mãe. Tão compreensiva e empenhada. Pode falar-me como tal também. Conhecendo como conheço seu pai, tenho a certeza que este namoro irá desdenhar. E para vos separar, ele vai todos os estratagemas inventar. Por isso, Manuela, afaste-se desse moço enquanto é tempo. Eu sei, mas é que estou mergulhada num poço de qual não consigo sair. É o amor que em mim corre e que só por ele o consigo sentir. Só despedida pode ser causa de morte. Tirar o sentido à vida, perder o rumo ao sol ao norte. É tirar a ambição, acaba com o amor. Quebra a alegria e o coração, torna o amor sofredor. Arnaldo, que prazer. Há muito não visitavas. Então diz-me, o que vais cá fazer? Uma visita habitual, que faço sempre com prazer. Mas desta vez, algo me vem pedir.
vida. Não vai nada bem. Não vai bem? Então, e o teu pai e a tua mãe? É por causa deles que aqui estou. Vai-me pedir de trabalho. O quê? Tu vais-me pedir para trabalhar? Ah, deves estar a sonhar. Sabe, para meu pai, nada vale. Tu, o herdeiro de uma grande fortuna? Não, não pode ser. Sabe, sou ambicioso e aventureiro. Amante do prazer e da vida. Gosto de apostar. Em suma, gosto de arriscar. Para dinheiro, poder ganhar. Está bem, eu já percebi. Não te precisas explicar. Eu também muito dinheiro perdi para este ponto chegar. Sim, connosco podes ficar. Muito obrigado, Sr. Antero. Garanto-lhe que em mim pode confiar. E tudo farei para poder-lhe agradar. Começa já amanhã mesmo a trabalhar. Quero que vás aprender tudo sobre a pedreira. Ou serás tu que um dia irás chefiar? Garanto-te que nada terás a perder. Mas, no entanto, gostaria que arranjasse maneira de descobrir se Manuela alguém está namorado. Logo que o sabes, vais-me contar. Toma, isto? Isto é um adiantamento. Mas, senhor, eu ainda não recebi pagamentos, pois só agora vou começar. Não te faças caro. Depois já devemos falar. Esta história de amor é vítima da ambição, tem justiça e rancor de um pai que é o patrão. O amor proibido fica forte igual o cheiro, é um fruto apetecido, morrido quase a medo. As minhas suspeitas se confirmaram. Mas um plano já tenho traçado. Arnaldo é rico, mas mal empregado. Também para genro não o quero. Mas há certo eu vou levar. Com a sua ambição eu espero convencê-lo a José Carlos matar. Meu pai, outra vez a matutar. Se afinal, o que se passa consigo? Então agora já não se pode pensar. E olha, não se passa nada comigo. O problema é contigo. Comigo? O que foi então? Não te faças santinha. Então não sabes. Não sabes que esse namoro eu nunca permitirei? Pai, não estou a perceber. Continuas a fazer-te de sonsinha. Sabes o que merecias? Uma putada. Eu já tudo investiguei. Até alguém paguei para tudo saber. Por isso, não precisas me esconder, porque eu antes quero morrer do que deixar esse casamento alguma vez acontecer. Pois se já sabe, mais nada tenho a dizer. A não ser que permita ou não, é com ele no meu coração que pretendo para sempre viver. E dado uma bênção ou não, não é meu pai que vai proibir que eu viva a minha vida, vivendo a minha grande paixão. Manuela, vai para o teu quarto. Não sais de lá, sem o dizer. Vou, mas mais dia, menos dia, parte. E meu pai nunca mais me irá ver. Estou a ver que o meu plano vou ter de executar. Sr. Altero, dá licença, posso entrar? Arnaldo, faz favor. Agora mesmo que o Manuel estive a falar. E o que me disseste, ela acaba de me confirmar. Sr. Altero, eu não lhe podia falhar. Estive para aqui a pensar, algumas providências a tomar e a uma conclusão cheguei. Minha filha sei que amas. Por isso, temos de nos unir em nossos tramas para tudo conseguir. Penso que já percebes tudo sobre a pedreira. Pelo menos o essencial. Então, já te apercebeste do perigo natural que constitui? Sim. Principalmente, o rebentamento de dinamite é o maior perigo que possui. Então, vamos lá entender. Mandas o José Carlos verificar os furos novos que mandaste fazer. E quando ele se afastar, fazes de contas, não o estavas a ver. Ligas o detonador, estás a perceber. E do mundo dos vivos, ele vai desaparecer. Mas isso será fazer de mim um assassino implacável? Não, não. Será apenas um acidente. Um acidente que causará o fim desse namoro indesejável. E cá para a gente.
será o princípio de uma nova relação. Para além do aumento de ordenado, conceder-te-ei a mão de minha filha Manuela. Mas para mim será com prazer. Verei a tua união com ela. Sendo assim, aceito a sua proposta. Sei que Manuela do peito não tirará tão cedo esse homem que gosta. Mas, no entanto, o tempo tudo o apagará. E ela, a meu lado, ficará. Alegria de um pai é ver os filhos felizes, mas este tirano vai fazer muitos infelizes. É a missão incontida, mas todo o homem vai sofrer. Não é remédio na vida, deita tudo a perder. Manuela, vais cá fazer? Vem contigo falar. Quero que fiques a saber que meu pai já te foram contar e não está nada contente. Ameaça tudo fazer para nos separar. Eu estive a pensar e cheguei à conclusão que o melhor para a gente é fugir e, noutro lugar, nossa vida a dois começar. Mas é assim tão mal, teu pai? Tu nem sabes do que ele é capaz para atingir os seus objetivos. Ele é um homem que qualquer coisa faz. Pois se é assim, amanhã mesmo partiremos. E a tua agonia terá fim. Livres de teu pai, viveremos. Querida, ainda bem que eu sei que o teu amor por mim é tão forte como sentimento que o meu coração acalente. E muito em breve, em frente a um altar, jurar-te-ei amor eterno, na alegria e no sofrimento. Por ser Carlos, por nada te abandonaria, nem por qualquer riqueza. Se fosse preciso, por ti a vida daria. Disse, podes ter a certeza. Como sou feliz por te amar, por me sentir tão correspondido, ao ponto do que é teu abandonar. Sim, meu querido. Do que é de meu pai, nada me interessa. Manuela, depressa. Esconde. Vem o teu pai. Então, Cativar, o que se passa na minha empresa? Pode-me explicar porque saiu minha filha à pressa? O senhor está enganado. Quem viu não era Manuela. Além disso, nada tem de justificar. Pensas que eu não sei que tu e ela andam a namoriscar? Mas podes perder a esperança. Na minha fortuna, não te irás tocar. Manuela é ainda uma criança. Tão breve, não vai casar. O amor na escalidade tem a rincona e a pobre. Nós no campo da cidade é um sentimento nobre. O amor quando é pleno a todos muito bem faz. Desde o grande ao pequeno a alma se satisfaz. Estou estranhando. Ele já devia ter aparecido. Parece-me que veio alguém chegando. Manuela! Manuela! Algo terrível sucedeu! O que foi, criatura? Só espero não ter sido nada com o meu namorado. É que ele já devia ter chegado. Calma, eu vou-te contar. O meu coração, algo está a adivinhar. Senti tanta explosão seguida que fiquei a imaginar o que se estaria a passar. Manuela, foi um acidente. Um acidente na pedreira. Um acidente? Mas com quem? Pela memória de minha mãe, não me deixe desta maneira. Manuela, o José Carlos. O José Carlos morreu. Não. Não pode ser. Estás enganada. Oh, Deus. O que é que te deu? Será que eu não tenho o direito de viver ao lado de quem gosto? E ser amada? Manuela, tens de te acalmar. Não. Larga-me. Apetece-me chorar. As minhas lágrimas. Ninguém vai conseguir secar. Vamos. Vamos descansar. O nosso objetivo foi conseguido. Foi fácil aquele par de eliminar. Eu até me ponho a imaginar a cara dele ao ser atingido.
Nunca ele iria pensar que naquela hora dinamite iria rebentar. Agora temos de manter a nossa versão de que foi um acidente. Ninguém foi culpado. Mas atenção, eu sei que és muito falazão. É preciso teres cuidado. Agora o senhor tem de cumprir com a palavra que me deu. O quê? Que palavra? O que queres dizer? O crime não fui eu quem cometeu. Senhor, volta atrás com tudo o que me prometeu. Não, mas não te achas capaz de gerir o que é meu. Apesar de tudo planear, não fui eu o executante. E se abris a boca, serás tu a pagar. Por isso, baixa a arrogância. Da medida cuidado com a traição. Há sete gemas na vida que se pagam com traição. Nada na vida terá destinado a mendigar e nunca conseguirá o amor dela conquistar. Peço-te com fervor. Roubaram-me a felicidade. Ajuda. Ajuda-me a suportar esta dor. Mas te peço também que o fruto que em mim ficou não seja por meu pai recebido com desdém, pois é a única herança que meu amor me deixou. Manuela, que roupas são essas? Vai já despilas. Não morreu cá ninguém. Mas tu andas sempre às avessas. Pai, pela memória de minha mãe, deixa-me expressar minha dor com bem entender. Mataram a minha vontade de viver, mas não mataram o meu amor. Cala! E tira esse luto imediatamente. Não te posso ver assim. Não. Nunca. Vestirei assim até ao fim. Consegue ser preto, ser viúva, sem casar. Assim o quis? Assim o tem. O quê? Como assassino, me dares também? A tanto eu não queria chegar. Mas como foi o pai a dizer? Manuela, estás a exagerar. Será a primeira vez que o faço. Mas pode ter a certeza que José Carlos em mim deixou traços. Que nada nem ninguém vai conseguir apagar. A chama na minha vida manter-se-á acesa. Sai! Até vos. Não quero discutir. O pai é que anda sempre a pedir. Vai ser difícil fazê-la esquecer. São os remorsos que sozinho o fazem falar. Inácia, andas-me a espiar? Não, ia a passar e tudo ouvi. Como que nesta casa se passa, tão bem respeito me diz. Inácia, cuidado com o que diz. Cuidado? Cuidado tem ao senhor. Pobre senhor, que Deus tenha a sua alminha. Não te atrevas a falar-me nesse tom. Sabes que para ti sempre foi bom. Não me deves condenar. A um homem capaz de matar? Olhe, que sei tudo o que se passou. Ouvi tudo quando se andava a gabar com esse empregado que contratou. Mas fique sabendo que tudo vou ocultar. Não por si, mas por Manuela. Basta a tristeza que está a passar. Coitadinha, nem posso olhar para ela. Tudo há de esquecer. É nova, há de passar. Nem que o queira poderá. Nem tão pouco o senhor, quando vir o fruto daquela mar nascer. Não! Nunca! Nunca ninguém esquecerá! O quê? O fruto do amor nascer? O que queres dizer? Isso! Isso mesmo percebeu! Que o amor de Manuela não morreu! Cresce dentro dela! Não! Isso nunca! Isso nunca permitirei! Esse vagabundo não deixará nenhuma descendência! Se necessário for, com as minhas mãos o matarei! Sua filha como ficará? Por favor, tenha decência! Basta! Basta de assassinar! Indecência é criar alguém sem pai, ser mãe solteira, viúva sem casar. Não, não vou sujar as minhas mãos. Mas sei quem vai. Serás tu. Tu ou todos vocês irem matar. Mal essa criança indesejada vier ao mundo, leva-a à beira-rio. Atira para o fundo, para que morra afogada. E a Manuela dirás que não conseguiu sobreviver. Que morreu logo após nascer. Eu? Eu não conseguirei isto fazer, pois
É um anjo inocente. Não vai sofrer. Nada sente. E minha filha ficará desimpedida desse estorbo amaldiçoado. Vais ter de mantê-la escondida. Nunca deixe sair do teu lado. Está bem. Está bem. Essa tarefa é difícil, mas olha que aceito. Então, não temos mais nada a conversar. Quem será que julgas estar a mandar? Desta vez, eu vou-te enganar. Essa criança vai viver. Mas tu nunca o irás saber. Oh, pai, que rasgo assim, mas se a sou apenas, não será que no fim ela não seja pequena. Os anos vão se passar, muito vai acontecer, mas não ela vai ficar sem a filha conhecer. Tantos anos passaram e ainda tudo vive na minha lembrança. As feridas nunca se curaram. O José Carlos e a minha criança, que nem morta me deixaram ver. Nunca, nunca passará o meu sofrer. Manuela, esta é Guida, a nova empregada. Trouxe-a para te ajudar. A Inácia está cansada. Precisamos de alguém para trabalhar. A partir de hoje, ela connosco vai ficar. Bom dia, minha senhora. Espero servi-la com dedicação. E se algo deseja agora, faço-o com prontidão. Nada desejo. Podes-te retirar. A Inácia te dirá onde vais ficar. Os anos se passaram, mas essa tristeza nunca te abandonou. Tantos homens te desejaram. Bons e ricos, mas a exposição a todos fechou. Agora estou velho e cansado. Não consigo mais lutar. A partir de agora, serás tu que a meu lado nos nossos negócios irás mandar. Então a minha primeira decisão será a pedreira encerrar. Já não se faz muita extração. Além disso, lá nunca conseguirei entrar. Ainda nele andas a pensar. O que hei de fazer? Já és uma mulher. Já vi que em ti nada conseguirei mudar. Desisto. Desisto. Seja o que minha filha quiser. Menina, será que me posso ausentar? Pois, uma pessoa vou visitar. Tanto segredo nessas tuas saídas. Não, não tenho nada a ocultar. Que eu, nestas minhas idas, uma obra de caridade ando a prestar. Mas eu não te sabia tão caritativa. Está bom. Eu vou-lhe contar. Esta é uma maneira de me sentir viva. Como sou solteira, não tenho a quem deixar. Resolvi, com os meus parques a ver, ajudar a criar uma criança de um lar. Olhe, se quiser, trago-a cá para a ver. Se quiseres, podes-a trazer para cá. Pode até connosco viver. Meu pai, nada irá dizer. Pois agora sou eu quem ordens dá. Será bom para ela um lar conhecer. Obrigado, Manuela. Eu já lhe vou dizer. A vida dá destas voltas, acredite quem quiser. Lançado em linhas tortas, o futuro desta mulher. Penar foi a sua sina, murchando no seu viver. A chegada da menina inibirá seu sofrer. Belinha, há anos que me conheces, de ti resolvi cuidar. Praticamente, desde que nasceste, sempre que posso, eu venho-te visitar. Mas não, não é só isso que mereces. E já que família, tu não conheceste, tu vais comigo morar. Senhora Inácia, eu não quero entender que neste convento estou bem. Tens ido para o meu lar. Os irmãos, só o pai e a mãe, que nunca consegui abraçar. E a senhora, tão bondosa, que me vem sempre visitar. Até parece o céu a rosa, com seu manto me venha aconchegar.
Vamos. Vamos buscar o que te pertence. Hoje, tu vais me acompanhar. Está bem. Não quero pense. Não me sinto bem neste lugar. Estava mesmo a precisar de alguém com quem conversar. Olha, elas estão a chegar. Vou à porta a desesperar. Manuela, esta é Belinha, a menina que lhe falei. Mas eu nunca pensei que fosses tão bela. A minha amiga sequer há meu cuidado. Senhora Manuela, espero estar sempre do seu lado para poder servir e ajudar. Servir? Não. De ti não quero isso que dizes. Quero a ver se as duas infelizes se constrói uma felicidade. Tu és infeliz porque não conheceste pai nem mãe. Eu, porque nem conheci a minha filha, procurando toda a vida a verdade do que ao pai dela aconteceu também. Guida, podes fazer o favor de aqui chegar? Sim. Seja, senhor. Posso informar quem arranjou o meu quarto? Inácio, a menina Manuela. Mas porquê? Há alguma razão? Sabes se mexeram no guarda-fato? E essa Belinha? Será que lá entrou? Senhor, é possível que tenha sido ela. Nunca teve nada na vida e só há duas semanas que aqui está. Já se vê que é uma criança muito atrevida. É que nos apareceu uma determinada quantia. E nesta casa, nunca tal aconteceu. A Inácia não pode ser. Há muito que nos presta serventia e nunca terão nada sem primeiro dizer. Bem, em tudo vou tentar ajudar, mas tenho a sua permissão para sair? Sim, sim. Posso te retirar. Tudo isto eu vou descobrir. Guida! Oh, Guida! Arnaldo, não te queria fazer esperar. Mas sabes é que tive que aguardar para que ninguém me visse sair. Acabei mesmo de chegar. Hoje quase não pude vir. Ah, podemos ficar à vontade. Porque estão todos entretidos a discutir por causa do dinheiro do outro dia. Algum azar? Não. A Belinha é uma coisa sem maldade. E a melhor... A que patrão dela desconfia, ela tudo irá pagar. Guida, és uma artista no gamance. Continua nesse caminho. Não te preocupes. O patrão é um tanto. E olha, vê o que eu trouxe. Está bem fresquinho. Acabei de o tirar. É muito dinheiro. Mas ótimo. Este vai dar para umas dívidas pagar. Guida, a nós vieram faltar. Eu sei que este quem tira, por isso é bom tornar-te a colocar no seu lugar. Tu és muita gira. É melhor nem sequer disso falar. O quê? Estás a ameaçar? Oh, não, minha sonsinha. Estou só a fazer-te pensar. E como és boa menina, a ninguém irás contar. A ninguém vou dizer. Mas gostaria de perceber por que andas a roubar. É uma história que não contarei. Mas podes ficar descansada que aí a Sovina mais roubarei. E tu não ouças abrir boca. Ou tudo farei para que sejas tu condenada. E se necessário for, direi que és louca. Está bem, vou-me calar. Na minha vida, sempre fui rodeada. Ninguém me irá acreditar. É pessoa amargurada, quem se comporta assim, onde a será julgada, não terá bom fim. Terá severa punição, mas não pensa no que pensa, entenderá na prisão, que o crime não compensa. Mais algum já saquei. Deixa-me conferir quanto hoje roubei. Aquela tonta daquela Belinha.
A boca não vai abrir. Suas afurrinhadas a servir, então és tu? Tu que andas a roubar, mas dou-te cabo da vida. Chamarei a polícia, à prisão tu vais parar. Eu? Sou eu, sim. E se pudesse, mais tirava a esse tirano que a nossa vida pôs fim. E todo o dinheiro não dava para pagar pelo que tenho sofrido. É por causa desse senhor, teu patrão, que suicidou meu pai. Devido à grande pressão que lhe faziam para umas contas pagar que Arnaldo me devia. A chantagem crescia e ficamos arruinados. Na pobreza, a vida me deixou. Porque meu irmão, um crime cometeu. Enganado, parece pareceu. Tudo lhe prometeu. Agora eu pensava que estava a brincar à caridadezinha. Que esmola dava ao empregar uma pobrezinha. Inácia, por favor, olha para mim e pensa quem fui e quem sou. E só depois da tua sentença. O senhor sente-se bem? Já que chamou alguém para me poder ajudar? Não! Não preciso de nada. Deixe-me em paz. Estou passado a pensar. Estou com a consciência arruinada. Sabes? Eu até nem sou mal rapaz. Pois dá a vontade. Larga! Quero aqui continuar. Caído e esquecido. Botado à indiferença. Larga! Desce-me chorar. Mas quem é o senhor, afinal? Porque deixa de querer viver. Trata um esse mal que cometeu. Que o faça assim a bater. Por ordem de Lanter, minha vida arruinei. De sangue frio, gaio me assassinei. Mas eu ainda espero tu és uma filha de descobrir. Manuela amei. Mas nunca fui correspondido. O outro, apesar da terra o cobrir, será o seu eterno marido. Mas fazem conhecida. Falo e não me vou arrepender. O que na vida tinha a perder, já perdi. Devido à minha ambição, nunca nada consegui. Tantos anos a ocultar e está tudo presente no meu coração. Não! Basta! Eu vou me desfigurar. Depois irei me entregar. Desta vez a quantia foi muito maior. Olha que isto dia para dia está-se a tornar cada vez pior. Tão bem, a senhorita. Pode-me explicar? Só fui a algum passear. Deixa-te lá, Pita. E devolve-me o que andas a roubar. A roubar? Eu? O senhor não está bom. Sua abadia. Tens-me devolver o que é meu. Nada tirei. Nem que seja de palma. Mas o dia a dia é preenchido dos conheços. É capaz de acusar e matar. E não se fala! Não admito que te dirijas a mim com tamanha altivez! Fale-me a você! Sai do crime que me deu! Cala-te! Senão também te dou fim! Além de tudo, tenho uma torre ao fio! Não! Mas foi como fosse! Acabou com a alma da sua filha Manuela! Mas peço! Está ali! Atira a pagar com o mal que fez a ela! Sou infeliz! Vais deixar-me provocar! Mandei-o matar, é verdade? Mas o que fiz não foi para a felicidade, minha filha, tirar. Tudo ficaste a saber.
Mas nada, nada ninguém vai dizer. Sou eu quem te vai matar. Tire as mãos dela imediatamente. O senhor o que quer? Causar a morte, mas gente, o que se passa aqui? Há pouco gritos ouvi. Passa-se que teu pai é mau, perverso e cru. Nem merece respirar o mesmo ar que tu. E em breve ele vai ser fechado num lugar onde há muito tempo devia de estar. Explica-te. Eu não te estou a perceber. Manuela, estás cega ou não queres ver? O que nesta casa se faz é que teu pai andou Belina a acusar. E agora, tentava a matar por ter colocado na cabeça que a própria neta o andou a roubar. Neta? Neta? Queres dizer que Belina é minha filha? Não, não pode ser. Morreu a nascer? Não, não morreu. Isso quis teu pai que acontecesse, mas deixei-a sobreviver. Teu pai queria que eu fizesse. Ela no Rio desapareceu, mas no convento a internei. Com sacrifício, a eduquei. Agora achei que era a altura de ela reaparecer. Belina. Belina, minha filha. Fruto do amor que vivi. Deixa-me te abraçar e beijar. Mãe. Senhor Manuel, minha mãe. Não mereço o teu perdão. Meu Deus, fui um monstro. Tantos erros cometi. Manuel, minha filha. Belinda, minha neta. Tanto mal que lhes fiz. Avô. Avô. Belinda. Linda minha. Que eu te não queria deixar viver. O fruto da minha família, com a minha estupidez, nunca soube compreender. Sei que nunca me irás perdoar por te ter julgado, para o nascer te ter condenado, por ter sido tão infeliz. Fui mal, muito mal, minha vida que vivi. O teu pai e a tua mãe teriam que amar. Por isso, ele merece ser condenado. A graça de Deus está em mim. Perdoar-te foi sempre que aprendi. E amar-me um amor sem fim. Meu pai não tinha o direito de me proibir de viver com felicidade. Mas nenhum rancor tem no peito. Agora, Belina é minha realidade. Fruto do meu único e grande amor. Que a ganância e crueldade do meu pai facilmente me acabou. Vou-lhe perdoar, porque agora sinto que jamais perderei a capacidade de sonhar. Tudo para mim acaba aqui. Depois de tudo o que fiz, não mereço o vosso perdão, nem de Deus. Sei que vou pagar pelos erros meus. Ter uma família assim eu não mereci. Justos e com amor no coração. Sei que irei parar a prisão, mas hoje mesmo eu vou-me entregar. Sei que a causa de tudo isto foi esta maldita desmedida ambição. Mas quero que com a paz de Cristo dê entrada na prisão. Porque criminoso ou não, meu pai nunca deixará de o ser. Está lá fora um senhor, perguntar por si, traz ordens para o prender. Diz que Arnaldo se entregou. Eu sei. Diz, Inácia, diz que eu aqui estou. O assunto chegou ao fim, foi caso deste barro, que vamos chover assim, que mata o amor a seu cabo. Firmamento dos céus.
aqui fica a amizade. Neste arte eu escapada, é um abraço de verdade, o brilho da minha espada. Um dia quero contar como conhecido amigo, nesta tua casa entrar, sentar-me à mesa contigo. Não só és um determinado, esta sala vamos para ti. Amante, admirado, saudades vamos sentir. Esta vossa freguesia, calorosa no receber. Espero que algum dia, igual vos possa trazer. Adeus, adeus a cantar. Um abraço fraternal, adeus ao Baía do Mar, que anima o carnaval. Esta voz que deve ser, lá no sorriso do ar, do nosso Porto Judeu, para todos abraçar. Oh, ilha rocha que manas, um sorriso sem igual, um lenço das oito irmãs, neste pedaço de Portugal. Tens memória do passado, cozinhas no meu Brasil. Muito mais tens guardada, és terra de belezas mil. No berço de corações, o Zairo perfeito da vida, e falamos tradições da nossa terra querida. És para o meu receio, a bonita não ferida. És pai e espadalho da sorte para toda a vida. Adeus, adeus, a cantar. Um abraço fraternal, adeus ao Baía do Mar, e anima o carnaval. Esta voz que eu lhe dizer, dá um sorriso no ar, do nosso Porto Judeu, para todos abraçar. Esta ilha é um coral, manta de retais pintada, bordando bem o sinal, coxa de linha